Esse aqui de policial estava fazendo o patrulhamento, no local foi feita a abordagem, e deparou com esse cidadão, né, em atitude suspeita. E foi feita a tentativa de fazer a abordagem. Ele tentou sair da equipe, né? E com o mérito dela, ela fez essa abordagem e localizou aí, posteriormente o caminhão dele, né? Estava estacionado. E na hora que foi verificar se teria algum material ilícito no caminhão, foi identificada e localizada essa vasta quantidade de drogas aí.